Aprendizado, a gente está vindo aqui, a gente saiu lá do Necrópole de São Paulo e viemos até para pegar o metrô aqui na clínica, em frente ao Araçá. Só que antes a gente resolveu entrar nesse cemitério que é ao lado do Araçá. O Adriano está tentando achar um nome que a gente não consegue. Não sei se é Santíssimo Sacramento. Ele é particular, né? É particular. Tanto é que assim, a porta fica fechada. A gente teve que tocar a campainha e pedir para o funcionário veio, muito simpático, abrir o portão para a gente. E é um cemitério, nossa, muito tranquilo, muito bonitinho. É limpo, você vê que não tem nada assim, que não estragaram ele, que nem o Araçá, nada. Muito legal, vou mostrar para vocês, porque ele é muito pequeno, não vai dar para procurar manifestações paranormais nem nada, porque... Mas é muito legal, sim. Boa tarde, Calugada. Ó, a gente já estava indo embora, de repente a gente passou aqui perto do Araçá e tem um cemitério particular aqui do lado, que é o cemitério do Sacramento. A gente resolveu dar uma entrada para dar uma olhada. É um cemitério pequenininho, mas ele é muito tranquilo também, bem bonitinho, bem calmo, bem suave. É muito pequenininho mesmo. Cemitério muito tranquilo, ele é pequenininho, ele é bonito pra caramba. É um cemitério bem religioso, por sinal. Sabe, nada de anormal e nem exuberante. Para variar, gatos e gatos e gatos. Tem um patamarzinho aqui na parte de baixo, onde tem acho que mais mausoléu, tem um velório também. Bom, pelo que eu estou devendo, parece ser um velório. Vamos tentar lá, vou dar uma descida para ver se de repente é isso mesmo. Se é que pode também, né? Porque esse daqui é um cemitério particular. Ordem dos Frades. Tá um cheiro forte de fumaça misturado com incenso, mas eles andaram queimando coisa ali. Ah, aqui é um mausoléu. É um mausoléu, tem gavetas ali embaixo. Vamos ver se... Que susto, me levei um susto agora com a Carol me chamando. Né? Valeu, obrigado, Carol.
Foi justo na hora que eu escutei um barulho, eu olhei para trás e você me chamou. Eu vi, é um mausoléu. Sim. Sim, ó. Aqui é um mausoléu também, ó. Porque, ó, aqui é mausoléu também dos religiosos camilianos, que eu não Porque faço no nem meio ideia disso do que aí é tá tudo isso. mas aí eu vejo que tem muita pintura de ouro, mangá, ali, ó, não dá para saber se são gavetas, se são túmulos também. Pode ser que seja gavetas. Ele já te chama. Aqui, ó, eram gavetas também, ó. Aqui, ó, tem ossos aqui. Nossa. Esse era o tipo de que era feito antigamente, esse tipo de túmulos assim, sabe? Ó, a congregação da Irmandade de Santa Rita. Tá aberto, eu não sei se tem alguém aqui, se tá limpando ou não. Ó, tudo irmãs, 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 são tudo freiras que estão aqui. É tudo túmulo também. Ah, os funcionários, eu vi. É, mas aqui também. Totalmente. Uma filmagem já foi menos que um cara inteiro. Fui por aí. 7 minutos. Quanto foi o suficiente pra filmar? 7 minutos. Aí depois eu pego ele de pé pra fazer a. Continua aí ainda, bichano. Opa, estou. Nossa, Fica Carol, aqui, não vai parar você não. conseguiu assustar o gato. Esse daqui foi recente. Nessa semana até. Olha esse daqui, que interessante. Bonito, né? Chuvisqueira começou a cair forte. Eu acho que agora está na hora de partir para casa.
Nossa. E aquele ali, esse aqui tem um mausoléu. Esses aqui são todos mausoléus, né? É. Esse daqui também, ó, só não tô conseguindo ler. Tá muito claro ali, ó, não dá pra ler. Aqui já é o jazigo do mosteiro de Santa Teresa. É, mas eu percebi que é tudo assim, né? É bem religioso mesmo. Mano, aqui não tem nada. Achando. Aqui já é um mausoléu. Vamos ver da parte de trás se tem. Nossa. Aqui é outro mausoléu também. Bom, mas tem uma coisa estranha aqui. Venerável Irmandade de São Pedro dos Clérigos. Pedro. Mas por quê? É assim mesmo? Bom, Calugada, por enquanto é isso daqui. Eu vou terminando aqui e a gente vai ver se qualquer coisa ainda dá um pulo de mais um. Até a próxima.